O pai do Sérgio chamava-se António Joaquim dos Santos Ferrão e era um apaixonado pelo António Sérgio corporativista. E teve dois filhos, o primeiro filho morreu e ele chamou-lhe António Sérgio e teve um segundo filho, que é o António Sérgio, alvo do teu documentário, que também se chamou António Sérgio. Angola, naquela altura, que inicialmente era estranha, como é óbvio, não é, para quem vai aqui de Portugal, mas realmente era uma vida onde se vivia com muito espaço, com muito verde. Toda a gente nos conhecia, toda a gente sabia, portanto, quem nós éramos, quem era a família e por aí fora. O Ferrão era uma pessoa que era muito determinado, mas ao mesmo tempo muito exigente, muito, havia uma determinação quase excessiva, digamos assim, em que as pessoas tinham. E era aí muitas vezes que o Sérgio, digamos assim, acabava por não ser exatamente aquela criança extrovertida, à vontade, bem disposta, alegre, que ele era, muito, porque a minha tia era um bocado controladora, era muito exigente na educação que lhe dava. Eu acho que marcou muito esse controlo e essa exigência em tudo aquilo que ele fazia, aquilo que ele era. Mas eu acho que ele era uma criança, pelo menos até estar lá e até o vi, feliz, muito sorridente, muito bem disposta, não tendo muitos amigos, realmente não tinha muitos amigos, mas era uma pessoa que se relacionava facilmente com os outros, não era nem introvertido, nem aquele, às vezes, aquele aspecto dele de muito casaquinho, muito bonézinho, muito lacinho, aquele ar muito formal dele, passava uma imagem de que ele era realmente um menino. Aqueles antigamente chamava-se queques, agora não sei o que é que se chama. Quando foi para regressar foi dramático, para ele foi dramático, ele não queria vir. Pronto, os meus tios, os pais ressentiram-se um bocado, mas pronto, dá para perceber, ele teria uns 13 anos, penso eu, que largar os amigos, deixar tudo aquilo que é conhecido para vir para um espaço, mas adaptou-se, claro. Mas foi dramático, ele não queria mesmo vir e pronto, ele ficou até o final do ano letivo e foi, para ele foi uma coisa terrível ter que vir. Mas quando nos voltámos a ver, já estava adaptado.
outros objetos que povoam e constituem o imaginário coletivo do consumidor do nosso tempo, repetimos, os inúmeros objetos que povoam e constituem o imaginário coletivo do consumidor do nosso tempo, já lá está, dependerão cada vez mais, repito, dependerão cada vez mais de uma semântica, e são constituídos segundo uma finalidade de desejo. Lá ele ainda era um gajo miúdo, portanto ele veio para, eles vieram para, salvo erro, para a metrópole, 1963, portanto ele devia, tinha 13 anos, portanto ainda era um gajo novo. Mas lá é que ele já ajudava com o meu avô, na rádio. Tenho fotos, inclusivamente, dele já a pôr discos. Lá o meu avô lá o deixava pôr um disquinho de vez em quando, com muito cuidado para não partir a agulha. Depois, uns anos mais tarde, isso passou-se connosco também, que foi giro. Foi também a história para cuidar de pôr o disco, só nos deixava pôr o disco a partir de determinada altura, determinada idade. Mas da África, o que eu tiro, pá, é que o meu avô foi para a África, salvo erro, conduzir caminhões de vinho. Depois a minha avó foi depois. Entretanto, nasce o meu pai. O meu avô tem um convite qualquer, pois não sei bem como, para o Rádio Clube do Bié, que era no Planalto de Angola. E pronto, e foi aí que eles tiveram a primeira... O meu pai teve o primeiro contacto com o rádio, pronto. E ajudava o meu avô. Pá, devia ser o assistente, o anotador. Ajudava, era um miúdo, mas ajudava. E penso que aí é que ele desenvolveu o primeiro bichinho pela rádio, pelos microfones, etc. O meu primeiro contacto com o Sérgio foi em 1969, quando ele também entrou para a Renascença nessa altura. E eu fazia o programa que pertencia ao pai dele, que era um encontro para dois. A mãe era locutora na emissora nacional, a dona Odete Ferrão, e ao meio-dia ia fazer o programa com o Sérgio, que era um programa produzido pelo pai. O pai, portanto, era uma pessoa que não aparecia, mas era o chamado produtor. Foi assim que eu me habituei à rádio. Os produtores eram os donos dos programas, que era um espaço que era alugado à estação na altura para fazer um determinado programa. Era a pessoa que estava encarregue não só desse programa, como angariar publicidade para a existência do próprio programa, para poder pagar, portanto, à estação. E lembro do pai dele, então não me lembro quantas vezes recebi com o velho Ferrão, daqueles teatros com os cabelos à bufabila até baixo, os grandes bigodes, e sempre a sua pasta debaixo do braço, assim, duro, sempre um homem duro. O Sérgio era uma pessoa que tinha que se levantar bastante cedo. Às 8 horas da manhã já devia estar a trabalhar, 8 e meia, 9 horas, não é? Portanto, quando chegava ao meio-dia já estava quase podre de sono e tinha que fazer o programa do pai, 45 minutos, ter que voltar para o Valentim Carvalho. E depois à noite fazíamos a madrugada, alternada. Eu fazia uma noite, eu fazia outra, assim durante a semana, segundas, quartas e sextas, e as terças, quintas e sábados. E eu lembro curiosamente para que havia situações engraçadas, porque na noite que eu fazia, na noite que eu não fazia a madrugada, portanto era o Sérgio que estava a fazer, e precisamente devido ao trabalho dele, que trabalhava na Valentim de Carvalho, trabalhar desde as 8 da manhã e depois estar a fazer uma emissão, ainda por cima, de madrugada da 1 até às 7 da manhã, é a altura do Kraftwerk com o Otto Bach, é a altura do Close to the Edge e o The Gates of Delirium dos Yes, é a altura do Refugee, do Patrick Moraz, e era muito difícil para o Sérgio fazer cumprir aquele calendário todo em termos de horário. E era natural que durante a emissão ter que meter num táxi às vezes e ter que ir lá porque o disco acabava e ficava a agulha a bater poc, poc, no final do dia, no centro do dia, disco, ir lá acordá-lo a ele, porque o técnico na altura era muito mais velho também, era o Zé Dias, e também adormecia, então, portanto... A
Ele ainda tentou fugir à tropa, mas ao que parece, conta a história que os pais, ou o pai, pelo menos, soube dessa tentativa e a impediu, coisa que o penalizou muito porque os amigos conseguiram fugir, e o Sérgio ficou a fazer fotocine. Portanto, o Sérgio fez atirador especial e como tal, porque a tal obrigava o ser fotocine. E aí foi onde ele aprendeu a fotografar, onde aprendeu toda a componente de áudio, de gravação e tudo isso. E para isso acho que tinham que fazer, à época, a especialidade de atirador especial. Nunca foi à África, nesse contexto. O Sérgio veio da África com 13 anos e não voltou à África. Em 1928, o BBC Handbook ensinava a arte de ouvir. Cada membro individual da audiência deverá dar as suas melhores capacidades receptivas para que o integral valor do entretenimento possa ser recebido, assimilado e apreciado. Eu tive a fazer a Guerra Colonial até 1970 e, se a memória não me traiçou, conheci o António em 71. Convém dizermos o seguinte: nós vivemos de uma geração, esta minha geração do António, enfim, e de outros profissionais, foi uma geração, eu diria, quase privilegiada. Porquê? Porque tivemos a oportunidade de trabalhar de uma forma particularmente livre, ou seja, não havia nenhum tipo de constrangimento. E depois tinha uma coisa curiosa à época, que era antes do 25 de Abril, e sobretudo depois do 25 de Abril, que se manteve, era a nossa própria capacidade para fazermos a nossa própria escolha, ou seja, ninguém nos limitava. E, de facto, a liberdade que nós gozávamos foi fundamental para que tivessem aparecido profissionais, na realidade, diferentes de todos os outros. Éramos todos muito diferentes uns dos outros, todos com capacidades e qualidades que quase não colidiam. Uma vez, em 78, por acaso, parei, sintonizei a rádio na Renascença e estava a dar o programa do Sérgio e, pronto, comecei a ouvir e via lá, aqui está-se a passar qualquer coisa de diferente. E ainda ninguém, praticamente, na rádio tinha aderido à New Wave e ao punk em Portugal. Ainda eram coisas assim, para um bocado estigmatizadas e olhadas de lado, pronto. E o Sérgio fez uma revolução quase estética na rádio, porque tinha um programa que, essencialmente, passava às novas bandas e às novas correntes, uma estética completamente nova e um discurso completamente novo. E eu então comecei a ouvir o Rotação na Renascença e acabou por ajudar a moldar a minha personalidade, pelo menos em termos artísticos e em termos musicais. Acho que se eu não tivesse ouvido o Rotação do António Sérgio exaustivamente entre 78 e 80, possivelmente teria outro percurso, não sei. Eu gostava daquelas bandas que estavam a aparecer, tipo Devo, X-Ray Specs, Stranglers, Sex Pistols, Suicide, Talking Heads, pronto, essas bandas novas que apareceram em 77, 78, e não tinha espaço na rádio nem na comunicação social portuguesa, quase que não havia espaço para essas bandas. Havia ali uma subversãozinha das coisas, e era isso que também tornava o programa mais precioso e, mais ironicamente, por ser na Rádio Renascença. Aliás, eu creio que a Rádio Renascença tinha consciência disso, isso agora acabava de ouvir muito a propósito, porque eu lembro que até em determinada altura, e eles devem ter imposto isso no programa, aparecia, tinha uma rubrica de um padre a falar, assim, a dar uns conselhos muito moralistas, que eles devem ter achado talvez serviço de contraponto ao programa que estava a ser feito. Então era muito estranho, porque estávamos a ouvir aquelas bandas todas e de repente tinha que se levar com a rubrica do padre não sei o quê durante 10 minutos a dizer as coisas mais antiquadas, digamos, que poderiam ser ditas. Nós não queríamos seguir pela rua principal, pela avenida. Nós procurávamos sempre os desvios.
Mas, no fundo, se calhar queríamos os dois chegar ao mesmo, ou seja, ao maior número possível de pessoas. E o António Sérgio, que estava sozinho, falava-me de música, de uma música que nunca tinha ouvido falar, de alguma coisa que estava a acontecer, das ruas minadas, prontas a explodirem a cada passo. Ele disse-me, mas está a acontecer uma revolta nas ruas em Londres. Para mim, aquilo era estranho, porque eu achava que até conhecia Londres. E foi aí que ele me falou, de facto, na New Wave Punk Rock Explosion. Aí o António Sérgio já conhecia a Cristina e nós, Leitmotiv, acabámos por entrevistar o António Sérgio. Eu tirei-lhe uma Polaroid e lembro-me na altura, a Polaroid está distorcida, desfocada, vê-se assim uma mancha branca, que é a mancha do fumo de um cigarro. E eu lembro-me na altura, quando lhe mostrei a Polaroid, de ele ter ficado algo decepcionado por não ver a sua cara. Entre 76 e 80, posso dizer que foi uma amizade bastante intensa, com muita partilha. Trazia coisas de Londres, como, por exemplo, o disco do James White, na altura, que eu tenho a impressão que o António Sérgio, eu emprestei ao António Sérgio e ele passou pela primeira vez isso na rádio, que deu assim uma polémica desgraçada. E portanto, eu aí já estava absolutamente imbuída do espírito. Os Ramones constituíram a primeira banda americana de punk rock. Formada em 1974, eu colaborei com ele, só cheguei a conhecê-lo, né? Voltei para Londres e mandava-lhe cassetes. E colaborei com ele gratuitamente, não é? Não havia questão de... Ah, olha, paga-me lá! Eu fazia isto por gosto, tinha 23 anos, ou 20, sei lá quantos, 4, talvez. E colaborei sempre com ele, mandei-lhe cassetes, com programas inteiros para ele passar. E discos, e depende, até mandei um demo tape dos Public Image Limited, que foi para a minha caixa de correio, que era vizinho do John Lydon, do Johnny Rotten. Que morava em frente e foi o correio, ainda não, a Virgin meteu na minha caixa verde do outro. Eu fiquei aqui, eles são exclusivos, mandar para o Sérgio. Depois o Johnny Rotten não gostou lá muito, ainda o chatice, porque o final era da Virgin Records e tal, para devolver, e disse, agora já está em Lisboa. Mas pronto, está bem encaminhado. Acho que fez muito bem, achou que a estreia devia ser em Portugal e então fez chegar essa, não sei se foi se é vinil, se é cassete, não sei, mas sei que fez chegar isso ao Sérgio, ou que trouxe quando veio a Portugal, e o Sérgio passou na Renascença, no Rotação. Eu enviei-lhe uma cassete que era aquilo que deu origem ao LP Punk 77, que toda a gente chamou o disco pirata, e que não sei quem, que se foi o Sérgio, se não foi, se deixou de ser. Eu só sei que eu, pronto, nas minhas compilações que fazia para ele passar na rádio, fiz uma compilação com os London, com os Iter, com os Sex Pistols. E a cassete até acabava antes do fim, do fim da música. E obviamente era a cassete inteira que eu lhe mandei e foi parar a SLP. Agora, como é que foi, como é que deixou de ser? Na altura não havia legislação em Portugal sobre fonogramas. Portanto, chamar pirata a não chamar. Nessa altura, a imagem que eu tinha era de que o Sérgio era uma pessoa ou um pirata ou um excêntrico que tinha tido a inconsciência de trabalhar numa grande editora e de fazer um disco pirata. E eu tenho uma intervenção direta porque o despedimento do Sérgio
relacionado com a publicação desse disco. Estamos a falar de início de 78. O patrão, que era o meu tio, Rui Valentim de Carvalho, convida três pessoas para irem para a zona onde trabalhava o Sérgio, uma vez que o Sérgio tinha sido despedido. Fiquei agradavelmente surpreendido porque o Sérgio, tendo sido despedido pelo meu tio, ou pelos meus tios, e indo eu para o lugar dele, nunca me tratou com qualquer animosidade por causa disso. E, portanto, aquilo que o Sérgio gostava era de música. Por outro lado, também, o Sérgio continua a ter ligações com a atividade editorial, porque o Sérgio depois vai aparecer, a certa altura, na Nova, não sei se membro do staff, se apenas como produtor do disco dos Corpo Diplomático. Mas é o Sérgio que está lá o Sérgio. E depois o Sérgio está quando a Rossil, que era uma editora mais pequena do que a Valentim de Carvalho, mas com bastante dinamismo naquela altura. Quando a Rossil decide fazer a sua etiqueta para estar presente no campo do rock, é o Sérgio que vai fazer essa etiqueta, que é a Rotação. E o Sérgio sempre conciliou e adorou conciliar essa sua dualidade de editora-rádio, e era uma maneira dele ter sempre um alimento de música nova. Contar com António Sérgio é no primeiro concerto do Zugaiar, em novembro de 78, no Bar E, em Lisboa, nos Capuchos. Alguém nos convida para lá irmos tocar, nós, os Faíscas e os Minas e Armadilhas, e dizem-nos que o António Sérgio vai estar na audiência. Se já havia o nervosismo de um dos primeiros espetáculos dignos de ser chamado espetáculo fora de Lisboa, perdão, fora da Almada, ter o António Sérgio, um homem da rádio, um precursor de tudo aquilo que era a novidade que nos trazia de fora, aumentou a carga de nervos, muito mesmo. Eu tive esse primeiro contacto com o António Sérgio no Bar E, foi um contacto muito, muito superficial. Aliás, eu era uma pessoa tímida. Todos nós éramos tímidos, acho eu, perante um monstro. Já era um monstro o Sérgio. O Sérgio era a voz. Nós não o conhecíamos pessoalmente, portanto era a voz. E quando olhámos para a pessoa, estava lá a voz. Mais tarde, em 79, a On Road Music, que era uma empresa de som, de produção de espetáculos, que trazia bandas novas a Portugal, ia trazer a Portugal durante dois dias os Dr. Feelgood, que estavam na altura número um de vendas em quase todo o mundo. O que acontece? O Sérgio e mais três ou quatro chefes da empresa vêm a um ensaio do ZHF na Torre da Marinha, numa garagem meia caída de podre. E pronto, íamos ser avaliados e nós demos o máximo. Apontámos para aí uma hora de ensaio ao fim de quatro canções. Eles disseram, pronto, chega, chega. Nós pensámos, pronto, borrámos a pintura, mas não, tínhamos sido selecionados para a primeira parte dos Feelgood, e o Sérgio foi um dos culpados. Eu considerava o nosso primeiro disco, O Jorge Morreu, que sai um ano antes dos Cavalos de Corrida, numa pequena editora de Lisboa, ele considerava um verdadeiro underground português e sempre o defendeu. Aliás, eu penso que o Sérgio, houve pai e três pessoas em Portugal que passaram O Jorge Morreu antes do sucesso dos Cavalos, e o Sérgio foi um deles, não é? Mais ninguém conhecia aquilo. O António Sérgio foi a única pessoa que nós levávamos cassetes na primeira fase dos Chutes e Pontapés. As cassetes eram gravadas com um gravador no meio da sala, nós tocávamos, e era a única pessoa que me interessava que me desse a opinião, era o António Sérgio. Portanto, ou eu ou o Calu, normalmente levávamos umas gravações assim dessas rough mesmo, para o António Sérgio nos dizer qualquer coisa. Mal teve a oportunidade, o Sérgio convidou-nos então para entrar para a editora Rotação.
Na altura ainda não tínhamos o João Cabeleira, estava o Francis na guitarra e com ele gravámos os dois primeiros singles e o primeiro álbum. Ele escolheu o repertório, dava-nos ideias depois para mexer nas músicas, só para alterar uma coisa ou outra, e foi um companheiro de estúdio brutal. Acho que ele tinha um bom gosto e uma sensibilidade enorme para a música e uns ouvidos excepcionais para dar umas dicas preciosas para termos feito essas gravações, e fiquei todo contente de poder ter realizado esse trabalho com o Sérgio. A história mais engraçada que eu tenho com o Sérgio, assim, que foi muito marcante, foi que estávamos a gravar o nosso álbum e há um dia que ele faltou, sem razão nenhuma, porque ele era uma pessoa muito atenta, estava sempre no estúdio a acompanhar todo o trabalho de gravação, e um dia faltou uma manhã toda. Então, quando chegou a hora do almoço, veio-nos dizer que tinha casado com a Ana Cristina, e então por isso mesmo tinha faltado à sessão, e a gente fez uma festa e acabou por não se gravar nada nesse dia. Mas foi engraçado vê-lo ter, não sei se casualidade, mas ter no meio de um disco dos Chutes e Pontapés, sem nos ter dito nada, ter-se casado com a Ana Cristina, que ficámos todos muito contentes e guardei-se no meu coração. Eu e o Sérgio casámos nessa altura, foi um casamento normal. Apenas fomos ao registro, vestidinhos de noivos, porque achámos que devíamos vestir ele um casaco branco e eu também um fato apropriado, e achámos que nos devíamos vestir de branco os dois. Fomos, não tínhamos alianças, tentaram nos oferecer para a fotografia, dissemos que não queríamos, portanto nunca usámos aliança. O Sérgio usava um ónix preto que eu lhe ofereci, e eu, ao fim de 20 e muitos anos, uso uma aliança que o Sérgio me deu ao fim de muitos anos. Por de resto, eu nunca usei aliança. O Sérgio usava aquele anel, simbolicamente, o tal anel preto, mas eu não gostava de usar alianças. E pronto, e anos mais tarde o Sérgio veio-me oferecer um anel muito bonito, que eu uso agora, hoje, com muito carinho, mas já tínhamos 20 e tal anos de casados. Existem imensos profissionais bons de rádio, muitos deles amigos meus e amigos da minha família. Mas eu acho que o meu pai tinha um misticismo, tinha uma personalidade, não sei explicar, eu acho que ele era único. Lá está, não por ser meu pai, mas era a própria personalidade dele. Eu tenho pena que não o tenha esquecido, pessoalmente, porque quis sentir isso. O meu pai tinha uma vibe, uma cena dele que conquistava as pessoas. Ou o odiava ou o amava. Não havia meio termo com o meu pai, ele também era assim com as pessoas, ele não papava grupos, que é mesmo assim. E ele era uma pessoa especial, não sei especificar melhor, acho que ele era especial. O meu pai às vezes atilha o que fazia o que queria, punha o que queria. Hoje em dia eu creio que não há muitas pessoas com essa capacidade e com essa disponibilidade que os deixem fazer, não é que não queiram, é que não os deixam fazer. A vida dele era a rádio, ele trabalhou, fez televisão, escrevia artigos para jornais, Blitz, Diário Notícias, Independente, etc. Mas o meu pai, a rádio era tipo um filho para ele. Ele tem três, não é? E a rádio era tipo o quarto filho. Natais, o meu pai nunca deixou de trabalhar, nem queria gravar. O meu pai saía de casa. Nós abríamos as prendas às 11, para o meu pai à meia-noite ir para a rádio fazer o programa. Portanto, a rádio era parte de nós. Eu dormi anos e anos, madrugadas na rádio comercial entre duas cadeiras. Quer dizer, a rádio para ele era um menino também. Natal, fim de ano, casamentos, funerais. Faz sempre emissão. Perna partida, pé partido, faz sempre emissão. Inclusivamente, no hospital, nos cuidados intensivos, faz-se emissão. Era um pai excepcional. Uma pessoa excepcional, um pai excepcional. Tinha muito mau feitio. Eu herdei esse mau feitio. Temos muito mau feitio, mas somos pessoas com um coração bom. Ou seja, berramos muito e passado 5 minutos já não é nada connosco. Eu acho que o António Sérgio é assim. Curiosamente, com este lado rebelde e não sei o quê, nós pensaríamos que ele era um tipo todo muito extravagante e não era. Ele era um tipo, um homem de família, um tipo de afetos também. E, portanto, o António tinha essa característica e sempre foi uma coisa que me enterneceu, foi a ligação que ele tinha com a mulher e a mulher tinha com ele, portanto, a Ana Cristina. É um dos elementos, digamos que é uma das particularidades do António, era o facto da maneira como ele se dava com a mulher e da importância que a Ana teve na carreira dele. Costuma dizer-se que por trás de um grande homem está sempre uma grande mulher e neste caso é completamente verdade.
emissão do WR Rádio Comercial FM Estéreo. Na altura, na gestão da Rádio Comercial, estavam o João David Nunes e o Jaime Fernandes e convidaram-no para ir fazer uma emissão à noite na Rádio Comercial. O Sérgio achou que isso era uma excelente ideia, porque na altura a sua relação com a Renascença também estava a passar uma fase um bocadinho difícil, nomeadamente na sequência da vinda a Portugal de um conjunto de bandas que tinham feito alguns desacatos nos estúdios da Renascença. Por aí passaram os Divo, por aí passaram os Stranglers e passaram muitos outros mais, sendo que estes dois, Divo e Strangler, deixaram marcas profundas nos corredores da Renascença, que depois, pronto, foram um problema para o António Sérgio. E depois, quando começou a Rádio Comercial, eu convidei-o para ele ir trabalhar para a Rádio Comercial. E ele veio, e foi um prazer para nós, e começou a fazer ali uma série de programas que ficaram históricos, verdadeiramente. O primeiro foi um que se chamava Rose Rock, e que tinha que ver com a ideia de que era um rock de qualidade especial e não sei o quê, e por isso a aproximação à ideia do Rolls Royce do rock, não é? Mas esse programa com essas características durou para aí 2-3 anos no máximo, já não me lembro exatamente, mas depois começou, e esse durou para aí uns 10, o Som da Frente, não é? Que marcou definitivamente o António Sérgio e todos os ouvintes da Rádio Comercial. Finalmente, ele ainda na Rádio Comercial e ainda no meu tempo, digamos assim, fez um outro programa dedicado ao heavy metal e que se chamava Lança Chamas, que também foi outro título e outro programa absolutamente marcante. E com a mulher, a Ana Cristina, fez um programa dedicado às mulheres do rock, que julgo que se chamava Louras, Ruivas e Morenas. O António também fez uma outra coisa, curiosamente comigo também, e que muitas vezes não é referida, e que é, ele participou num dos poucos grandes projetos que existiram em Portugal de uma revista de música, que foi a revista Música e Som, que pouco depois do 25 de Abril foi publicada pela primeira vez, e ele logo por essa altura, na altura ele estava na Renascença ainda, e nós convidámo-lo, eu também, para ele escrever para lá, e portanto ele começou o seu lado de divulgador também da música, mas pela escrita, nessa revista que se chamou Música e Som, e que era uma bela revista. Assim, fanzine feita por nós, basicamente foi a Rock Final, que mais do que uma fanzine, era uma recolha de textos feitos por nós para as bandas que o Sérgio passava na emissão. E essa teve a particularidade, nós chamamos-lhe fanzine, porquê? Porque a vendemos por venda postal e depois estabelecemos um preço que incluía já os portes, e o Sérgio na rádio dizia, olha, tem a Rock Final e tal. E tivemos de fazer uma segunda edição por causa dos pedidos que tivemos. Mas foi a partir do início dos anos 80, enfim, aí por volta de 83, quando eu estava a começar a preparar o lançamento do Blitz, que nasceu em novembro de 84, e o António Sérgio foi desde a primeira hora um dos colaboradores do Blitz. Eu acho que, por acaso, o Rolls Rock é o programa que define a viragem no que ele quer fazer, e é o programa que mostra uma outra maneira de fazer as coisas na rádio em Portugal. A nível internacional, ele introduziu sons que na altura eram invulgares, não só na rádio portuguesa, mas na rádio em geral. Não era muito fácil ouvir This Mortal Coil na rádio. Já não vou falar das bandas que ficaram mais conhecidas, como Stranglers, ou como Iggy Pop, que depois ganhou outro estatuto, que ele terá sido das primeiras pessoas a passá-los na rádio em Portugal, mas também passava e divulgava nomes como Cocteau Twins e como os This Mortal Coil, que já falei. Depois das iniciais do duplo A, recargo dos Cuba e Bad Manners, uma reposição, desta vez um pouco mais completa, do álbum Westworld, dos Theatre of Eight. O 25 de Abril foi mau para a música, no sentido que taxou a música como um artigo de luxo.
E, portanto, começámos a ficar... Antes havia tudo cá e depois começámos a ficar dependentes das editoras ou das lojas de importação, onde era preciso ser rico para sair de lá com um disco do Brian Eno. Era ouvinte de um programa que ele fazia a quem tinham dado o nome de Rose Rock. Acontece que ele não gostava de títulos estrangeiros e, portanto, começou a chamar aquilo duplo R. E foi assim que ficou. E aí eu conheci, ele tocava as coisas mais extraordinárias que havia na altura, que não tem nada a ver com a imagem que as pessoas têm do António Sérgio das últimas décadas. A Certain Ratio, Ripley and Panic, Dorothy Column, coisas inacreditáveis que abriam mesmo, uma pessoa sentia o espírito a abrir com aquilo. Foi lá que eu as ouvi e a partir daí fui à procura dos discos. A primeira vez que eu ouvi rap foi no programa do António Sérgio, da Rádio Comercial, quando ele tocava todas as noites, entusiasticamente, o The Message do Grandmaster Flash. E eu ouvi aquilo e fiquei absolutamente siderado. Eu tenho que arranjar isto, que isto é uma coisa do outro mundo e é novo, nunca tinha ouvido uma coisa, música daquele género. Eu vi-o começar emissões, ora, por onde é que eu conheço hoje, já com o indicativo no ar, abri a mala, olha, vou tocar este primeiro. Eu era exatamente o contrário disso, levava já o alinhamento de casa. Isto são questões de maneira de ser. Portanto, eu era muito mais receoso de que alguma coisa pudesse falhar, talvez mais obsessivo. Ele era muito mais espontâneo e fazia, se calhar, as coisas de uma forma muito mais saudável para ele e para quem o ouvia, e as coisas não ficavam pior por causa disso. O final para hoje da emissão do Duplo R Rádio Comercial Avião Mistério 01. Até ao final da próxima semana. Som da Frente, o sucessor em 2 horas, a partir de 18 de outubro. Sintonizou o FM Estéreo da Rádio Comercial. Logo, boa noite. Som da Frente. FM Estéreo Comercial, o direito à diferença. O país tinha tido uma revolução há 5 ou 6 anos atrás. Os costumes eram ainda muito fechados. Os slogans que se gritavam na rua, nas manifestações, eram muito políticos e muito, muito básicos em termos de... pronto, daquilo que de facto significava. E de repente temos uma pessoa na rádio, porque quando aparece o Som da Frente, em 82, que ele começa com os seus próprios slogans, chamemos assim, como o direito à diferença ou para uma imensa minoria. E para alguém que vivia num país tão fechado e ouvir diariamente uma carga política que não lhe dizia nada e que era perfeitamente vazia de conteúdo, ouvir alguém falar do direito à diferença era uma coisa perfeitamente do outro mundo. Era uma coisa... era quase um... não vou dizer que seria um mentor, porque não o era, foi muito forte, foi muito importante para mim em esse sentido. E eu lembro-me de ligar o rádio e estar a tocar o Sister Europe dos Psychedelic Furs. E essa canção bateu muito forte, porque era uma coisa que eu nunca tinha ouvido e um som completamente diferente. Nunca mais me esqueci desse pormenor. Como não me esqueci de quando ele apresentou o Jesus and Mary Chain, numa altura em que ali no meio dos anos 80 a música está bastante aborrecida, está uma mudorra absoluta. E ele apresenta o primeiro single do Jesus and Mary Chain e um dos singles dos Spokes, que eu não conhecia na altura. Música completamente diferente. Ele encaixa uma na outra e eu achei aquilo uma coisa do outro mundo. Tanto é que desatei correr para ir comprar os discos. Aquela corrente alternativa que se fala hoje de rock alternativo não existia, essa designação é muito, muito recente, é dos anos 90, não existia. Existia alguns nomes da chamada música independente ligadas às editoras independentes britânicas, mas o termo independente não existia, nem independente nem indie, que se veio a popularizar mais tarde. O que acontecia era que as pessoas, através do programa O Som da Frente, colocaram um carimbo na música que ouviam no Som da Frente e chamavam O Som da Frente. E então, quando nós conhecíamos outras pessoas que andavam com os discos debaixo do braço na feira ou no café e perguntávamos afinal o que é que tu gostas? Opa, eu gosto do Som da Frente. E o que é que era O Som da Frente? O Som da Frente era a música que passava no programa do António Sérgio, que sem querer criou ali uma designação fantástica e brutal que durou para toda a geração que cresceu com ele nos anos 80. Se estes sons o perturbam, é absolutamente justo. Trabalhamos fora de horas a produzi-los.
Ora bem, este disco é um disco de 87, de um ensemble que começaram por ser 3 ou 4 pessoas e depois chegaram a ser 21 pessoas, ligadas à esquerda trabalhista britânica. E o que é que este disco tem de especial? Este disco era passado incessantemente pelo António Sérgio em 87 e 88, na abertura do programa. Muitas vezes logo a seguir ao genérico, outras vezes mesmo servindo de genérico. Como ele nunca anunciou o que é que estava a passar, nem o nome da banda, nem o nome da canção, foi muito difícil, não havendo internet, não havendo revistas que fornecessem esse tipo de informação, conseguir arranjar este disco. Entrei em contato com a Ana Cristina, ela também não sabia de que é que estava a falar. Encaminhou a pergunta para o grupo de apoio ao Billy Bragg e depois foi um colega blogger que conseguiu, 25 anos depois, saber de que raio que nós estávamos a falar quando se fala da famosa canção que ninguém conhece e que ninguém sabe o que é. É este disco. Este disco, penso que é de 81. Isto é um EP que tem de um lado a Lydia Lunch, com um tema apenas, e do outro lado tem parte de um concerto dos Birthday Party. Este disco eu lembro perfeitamente de eu ter ouvido no Rolls Rock. E o que é que este disco tem de especial? Tem de especial porque este disco, tal como diz aqui no subtítulo, são 16 minutos de puro barulho, de barulho infernal. E ele, pura e simplesmente, estava-se nas tintas se perdia audiência, se não perdia audiência. Ele passou os 16 minutos de uma chifrineira brutal, porque quem conhece os Birthday Party, ainda por cima os Birthday Party ao vivo, ainda o Nick Cave não era o Tony de Matos da minha geração, ainda era um gajo que fazia mesmo barulho a sério, e ele passava isto sem qualquer problema, portanto, quer de um lado, quer este, porque a Lydia Lunch também não é propriamente uma menina que se deixe ficar, uma menina do cor. Pelos Gantop para a data da manhã, segunda das jornadas do Império, com uma ordem na primeira parte e, portanto, 21h30, 22h no cinema Império. I think it's a natural question asking what was happening with the Gun Club, you know, they were so quiet, everybody was quiet, Jeffrey, everybody, hidden somewhere, thinking about new plans of attack. Yeah, working. Yeah, working for sure. I think there wasn't a lot of call for publicity when you're working on things. Yes, so. I think that there was something. It was something always to the band that the band was adverse or against. You know, too much publicity, too much focus on the individual members or something like that. Why? The avoiding continuously. Genius. I personally don't think we really ever wanted to be famous. Famous. Tive com ele em muitos concertos, mesmo ao lado dele. Ele costumava estar ao pé da mesa de som. E eu estava muito perto dele, mas nunca tive a coragem, entre aspas, de chegar ao pé dele e de dizer que o ouvia, gostava do que ele passava, que achava que havia uma barreira entre ele, uma pessoa, pronto, que fazia o programa, e eu, que era um anónimo, e acho que não queria estar a invadir a privacidade dele, e daí nunca tive a coragem de o ir chatear, entre aspas. Mas o que me marcou mais foi o som da frente. O som da frente, lembro-me na parte que era entre as 16 e as 17 na Rádio Comercial, recordo-me de estivéssemos a fazer, quando naquela hora toda a gente, amigos meus e nomeadamente eu, parava para ouvir religiosamente o som da frente, para tomar notas, para gravar, e por aí fora aquilo parecia tipo a missa. Era uma paragem mesmo obrigatória para ouvir o que é que ele estava a passar, e o que é que ele ia passar, as novidades e por aí fora. Pronto, ele depois também me levava a comprar, a mim e a outras pessoas, penso eu, que nos levava a comprar discos do que ele passava. Às vezes cheguei a comprar discos que só tinham uma ou dois temas, né? Mas ele influenciava um bocado a pessoa a ir comprar discos. Bandas que marcaram e que me fizeram ir a concertos à pala dele, os Chameleons, os The Sound, The Passions, sei lá, que fui ver ao Rock Rendezvous, Killing Joke, que vi também no Rock Rendezvous, depois muitas bandas que, sei lá, os Clash, os DD, que também os vi ao vivo. Como profissional, ele era uma pessoa que tinha uma maneira de ser muito cool, muito calmo,
ao mesmo tempo que tinha um visual muito engraçado, foi isso que me cativou. A primeira vez que o conheci, em 84, foi chegar aquele senhor ali na rádio comercial, o senhor vestido de ganga, com badges, crachás no blusão, e esse equilíbrio fantástico entre ser um cavalheiro e um profissional, e depois ter um visual muito para a frente, portanto, quando toda a gente andava quase gravatas e fatos, ou então quando muito uma t-shirt, mas as pessoas não apostavam em visuais arrojados no trabalho. Digamos que até nisso o António Sérgio era formidável. Em busca do metal perdido. Pacientemente, eles foram esculpindo a pedra, forjando os metais, deixando marcas inesquecíveis. O lança-chamas atira-se ao desenterrar dos sons que ficaram como marcos aqui e ali ao longo da longa maratona do metal. All Hail! Eu entrei para a Rádio Comercial como assistente de realização, ou seja, eu fazia a assistência da parte da tarde do FM da Rádio Comercial na altura e, como condição, impus, ou pedi, neste caso, não impunha nada, mas como a minha grande paixão era o lança-chamas e era o programa de heavy metal, eu pedi para fazer assistência também ao programa de heavy metal, sendo que não era remunerado para isso, era completamente à parte. Depois, progressivamente, comecei também a trazer alguma música, a fazer textos de colaboração com o Gustavo Vidal e o Paulo Fernandes, obviamente, que era o colaborador principal do Lança-Chamas nesses tempos. Nessa fase de começar a tentar falar aos microfones da Rádio Comercial, portanto, como o pânico era tanto, sugeriu-se que, efetivamente, nós, neste caso eu e o Gustavo Vidal, tirássemos o microfone, que era um daqueles Sennheisers compridos, desligávamo-lo do suporte e punhamo-nos debaixo da mesa, que era para não estarmos a ver o António Sérgio e não ficarmos nervosos com a coisa. Portanto, houve muitas participações nossas no Lança-Chamas que eram literalmente feitas debaixo da mesa. Na altura, isto 80s, para mim o mais importante era conseguir reunir o maior número de informação de bandas de heavy metal, porque literalmente não havia no nosso país, nem mesmo na imprensa escrita, era complicadíssimo alguém escrever sobre as bandas que se gostava, como os AC/DC ou os Van Halen ou qualquer coisa desse género, que hoje são grupos absolutamente banais, entre aspas. Lembro-me que terá sido lá que eu ouvi os Trust, que era uma banda francesa que estava a dar os primeiros passos naquela altura. Lembro-me de ter ouvido lá os Saxon, mas os Saxon também passavam no Rock and Stock do Luís Filipe Pares. Os Metallica, foi lá de certeza absoluta que eu ouvi pela primeira vez o Kill 'Em All, embora não tenha gostado muito, mas foi lá que eu tomei conhecimento da banda. Accept, basicamente as bandas da New Wave of British Heavy Metal que estavam a começar a acontecer naquele momento, passaram por ali de certeza. Eu tinha começado a ouvir heavy metal e encontrava sempre ali não só música, mas também como muita informação. E na altura havia, como as pessoas sabem, outro tipo de acesso à informação. E, portanto, era quase uma espera, um ritual, não só para ouvirmos a música que nós gostávamos e que tinha um programa num horário nobre, digamos assim, de uma rádio grande,
E também para vermos e sabermos das novidades, do que é que saía, onde é que tocavam, etc. Se vinham tocar a Portugal, era sempre uma questão muito importante para nós. Para os fãs de heavy metal tinha até um encanto especial, por causa também do tipo de voz. Portanto, não tínhamos ali alguém com uma voz mais e agora é um novo disco dos Manowar. Não tínhamos ali uma pessoa que representava completamente aquela característica épica que sempre houve no heavy metal. Mas havia ali uma mutação, uma elevação do homem para o homem de rádio, que acho que era de ator, de performer de música, eu gostava muito de ouvir. Mas se eu tivesse que escolher alguma coisa para a minha formação enquanto músico, seria provavelmente o Lança-Chamas, sim. Era engraçado, não sei como é que o António Sérgio arranjava tempo, mas era uma pessoa que não ficava em casa, pelo menos naquela altura, quando nós começámos a tocar, ele por várias vezes marcou presença e, portanto, cruzámos-nos um bocado brevemente, não é? Porque nós também na altura tínhamos alguma timidez e não podíamos crer que pessoas importantes, não é, viessem aos nossos concertos. Estávamos a começar, não sabíamos muito bem com quem falar ou com quem não falar. Uma pequena questão. A rádio vende muitos discos? Isso é uma pergunta difícil, Jorge. Bem difícil. As editoras têm a opinião que não, mas as editoras continuam a não ter para onde escoar o material se não pondo a tocar na rádio ou na segmentação das rádios. E dos seus próprios programas e das especificidades de horários, etc. Não sei o quê. Eu penso que se não for a rádio vender discos, pá, então caputo, quer dizer, não há mais nada. Eu acho que o Sérgio foi o grande educador de uma série de pessoas. Eu acho que é impossível alguém ter estado atento à rádio e à música nos anos 80 e não ter de alguma maneira sido influenciado pelo Sérgio e pelas coisas que ele passava. Lembro-me, só como exemplo, que quando os Cure estouraram finalmente comercialmente em 86, 87, penso que terá sido mais ou menos nessa altura, já o Sérgio passava aos Cure no programa dele desde 1981, 82, 83. Foi lá que eu os ouvi pela primeira vez e muito mais à frente, quando de repente os Cure eram a banda do momento. Havia toda uma série de ouvintes e de pessoas que tinham aprendido a ouvir os Cure ao longo dos anos no programa do Sérgio e que a coisa tinha vindo em crescendo sempre a partir daí. Quem diz os Cure diz os Cult, ou os Depeche Mode, ou todas essas bandas que começaram no circuito independente nos anos 80 e que hoje em dia são super estrelas. E para a fase final do Som Diferente de hoje, a dupla hora Adeus de sexta-feira, 13 de agosto de 93, em Soltas. Perceberam que eram as Band of Susans antes, tal como perceberão que estes são os Blur, os campeões da pop no verão de 93. Pena que ninguém os ouça ou ande imensa gente distraída. A primeira rádio que teve uma playlist informatizada foi a XFM. O Luís Montes tinha estado fora, penso que tinha estado nos Estados Unidos, e trouxe lá um programinha que se chamava Selector, e esse programa era o programa que te permitia gravar as músicas todas e depois, música a música, dizeres qual era o género, quanto tempo é que tinha de intro, quanto tempo é que tinha de outro, e depois o género classificava-se em 3 ou 4 subgéneros, se o beat era, podias pôr se o beat era de 60, se era de 100, se era de não sei o quê, e depois criavas as várias listas, A, B e C, e depois ele fazia-te as rotações. E nós fizemos isso para a XFM. Isto implicará talvez um bocadinho um retrocesso da minha parte, porque eu trabalhei em editoras durante muito tempo. De 1990 até 98 trabalhei em editoras discográficas e na altura, lembro, quando comecei a trabalhar, a playlist era uma coisa que se desejava porque as pessoas achavam que os programas iam... basicamente não havia... Como não existiam playlists, cada um fazia o que queria,
Era muito complicado que as coisas saíssem de nichos e saíssem de buracos. Um disco podia tocar num programa, mas não tocava no outro a seguir, e não havia uma uniformidade de identidade numa estação radiofónica. E as editoras, na altura, pugnaram muito pelas playlists contra as rádios. E, finalmente, quando as playlists começaram a existir e começaram a dominar, aconteceu exatamente o oposto. As editoras perceberam que tinham feito, ao tanto insistir nas playlists, tinham percebido que tinham, de repente, tinham dado um tiro no pé. Porque quando tinham coisas que não cabiam em playlists, já não conseguiam que elas passassem. O Sérgio não gostava das playlists conforme os outros as faziam. Mas o Sérgio, juntamente comigo, a Ana Cristina e os outros que fundámos a XFM, criámos uma playlist para a X. A diferença nas playlists não está no fazê-las, mas no que lá metemos. E usámos uma outra capacidade de pensar a diversidade ao estabelecer o conjunto de canções que fizeram a playlist da XFM. O que quer dizer, o Sérgio, com uma playlist inteligente, aderiu a ela. O momento em que ele partilhou com novas gerações de colegas e de ouvintes a etapa X foi muito importante para ele próprio, de repente, abrir novos horizontes e abarcar outros espaços musicais que integrou depois no seu próprio programa. Ele tinha uma capacidade rara de parar, saber escutar e depois escolher. E depois tudo isso, mostrar-nos. And one of the good things, I don't like CDs, I don't like CD sounds, and I don't like the little boxes they come in. But one thing, that, one advantage to them is that they, the record companies do seem to be determined to make sure that anything that was ever recorded in the history of the world is available on CD. Uh-huh. So it does mean that at the same time as you're kind of moving forward, listening to new things, you can also move back and hear things that you never heard the first time. A relação com o John Peel tem muito a ver com o facto de serem individualidades que se destacaram dos demais, porque souberam ser diferentes. O John Peel na Inglaterra, com um mundo infinito de possibilidades à sua volta, e o Sérgio, entre nós, também soube ser o diferente entre os diferentes. Eu estava junto do Sérgio quando os dois se conheceram. Em 1993 fomos a Manchester participar num encontro, o In The City, e íamos entre várias missões com a incumbência de contratar o John Peel para um programa dele na XFM. E foi num hotel que finalmente nos encontramos. Eu vi os dois a falar, retirei-me um bocadinho porque era de repente como ter ali assim dois ícones maior à minha frente, e eu fiquei a deliciar-me. Era uma espécie de plateia exclusiva só para mim. Vi o encontro entre o Peel e o Sérgio e foi inesquecível. Referência em rádio para uma imensa minoria. Sintonias a pessoas habituais. Lisboa 91.6, Porto 105.8. Eis a XFM. Não havia ninguém que estivesse sequer em posição de fazer pressão sobre ele. Claro que depois, com a história das playlists, eventualmente, ele poderia sofrer uma pressão indireta, mas também na XFM, que foi onde ele esteve mais sujeito a uma playlist, que mesmo assim era uma playlist diferente, também ninguém fazia pressão. Quer dizer, nós passávamos o lado B dos singles, nós íamos às editoras e diziam: ah, tem aqui este disco, Portishead, olhem que isto é bom, não nos querem dar. Isso acontecia regularmente, portanto, eles podiam fazer pressão para passar, não sei, o último hit. Isso era agora como virem fazer pressão ao Oxigênio para passarmos a Lady Gaga. Tipo, pá, não vale a pena. E depois tinha outras coisas. Ele, quando se apaixonava por alguma coisa, quando gostava de alguma coisa, gostava de forma quase infantil. E com isso também nos contagiou bastante. E também era excitante ver depois pessoas que já tiveram um trabalho tão interessante, tão longo, ao longo de tanto tempo, já conheceram tanta coisa, depois descobrem um disco e ficam todos entusiasmados. E pá, já ouviste isto? E pá, eu gosto mesmo deste disco, já viste. Isso era uma coisa muito bonita e foi uma das grandes riquezas de trabalhar com o António Sérgio, foi essa. Foi poder ver o entusiasmo quase infantil dele quando chegava um disco novo que ele tinha descoberto, um disco de uma banda que ele gostava muito e que tinha chegado na altura. Isso era algo que era contagiante. Chamávamos-lhe o mestre, havia sempre uma referência à geração mais nova. Tinha sempre ali uma posição de reverência perante o mestre. Mas ele tinha um sentido de humor incrível. E quando estava bem disposto, era contagiante e toda a gente se ria. E não tinha medo de ser pateta. No Natal, numa daquelas trocas de prendas, havia um amigo secreto. E houve alguém, não fui eu,
Apesar de eu depois ter sido culpada de algo que acontece, não fui eu que não era eu o amigo secreto do António Sérgio, mas ofereceram-lhe umas algemas. Toda a gente recebeu coisas parvas. Se não me engano, eu recebi uma garrafa para o leite nesse Natal e acho que alguém recebeu uma boneca insuflável, já não sei. Mas o António Sérgio deram umas algemas e eu incentivei-o a pôr as algemas naquela. Ah, põe as algemas! E ele pôs as algemas e depois nós conseguimos tirar e ele teve que fazer a emissão de algemas. E primeiro ela achou piada, depois às tantas já não estava a achar assim tanta piada, porque de facto aquilo estava a lhe apertar. Mas é uma coisa que eu nunca mais me esqueci, que é o António Sérgio dar algemas, a mexer nas vias, e depois havia uma cartucheira que ele tinha que marcar os números e ir com as duas mãozinhas lá a marcar os números. Foi muito engraçado. O derradeiro programa dele e o que mais me surpreendeu sempre, de sempre na minha vida foi o Delta, o grande Delta na X. Porque ele, as pessoas tinham montes de estereotipos dele, estás a ver? Diziam que ele não podia fazer emissão durante o dia. E o gajo fazia emissão à hora do almoço. Ele passou da madrugada para a hora do almoço. Aquilo era totalmente indigesto para muitas cabeças, pelo menos para as decisoras. E depois, ele até a mim me surpreendeu. Pá, quando começa a apostar em World, que eu sabia, estás a ver? Que depois vinha descobrir que era uma cena que pairava na cabeça dele, até por questões profissionais. Mas uma aposta fortíssima na World, há 20 anos, não é? Quase. E o blues, eu lembro-me dele insistir, não só em rubricas, mas o programa, ser vincadamente blues. E pá, e depois eu acho que a X era a liberdade, que a máxima liberdade que lhe podiam dar. O único senão da X, para ele e para os colegas dele, era que não tinha rede de emissores, estás a ver? Não chegava. O meu pai passou de uma estrutura que, pá, comparativamente, era um porta-aviões, não é, do ponto de vista da emissão, e passa por uma cena que é uma emissora em Lisboa e que não tinha força, e isso perturbava um bocado o meu pai. Mas do ponto de vista da criatividade, do brilho dele com aquela idade, eu achei formidável, estás a ver? Eu, nessa altura, passava muito tempo com ele, lá até, dentro da rádio, porque, inclusive, estagiei na Energia. E, epá, eu ficava surpreendido. Eu acho que ele até era outra pessoa naquele momento. O facto de não trabalhar de noite, não conviver com a cena da noite, um ambiente muito mais leve, epá, e uma rádio toda à volta dele, parecida com ele. As cabeças todas abertas. Aquilo era um momento único. Eu lamento que, por exemplo, muita gente que hoje em dia faz rádio, que não tenha assistido àquilo, porque aquilo era um conjunto, no fundo, de dinossauros, se calhar, no bom sentido, com dois ou três putos, mas a maior parte eram pesos pesados, antigos da rádio, que conseguiram fazer uma cena mesmo diferente, mesmo muito inovadora. Acho que o Sérgio prezava muito a Rádio Nacional. O Sérgio começou por trabalhar em rádios nacionais. O Sérgio nunca foi uma pessoa de rádios locais ou da rádio pirata. Portanto, isso é um conceito que para ele não existia. É muito importante para ele o trabalhar para a periferia, para fora dos grandes centros urbanos, nomeadamente da capital. O trabalhar para o Porto, o trabalhar para Braga, o trabalhar para Évora, nomeadamente tudo o que é zonas universitárias, em que ele tem, de facto, um polo de seguidores muito grande. E também, às vezes, zonas um bocadinho mais recônditas. Eu lembro-me que tínhamos pessoas que nos escreviam de Arganil e que nos havia um ouvinte, eu não me recordo o nome, que fazia desenhos maravilhosos que nos mandava. Eu tenho pena de algumas dessas coisas terem perdido nas mudanças de casa, porque ele desenhava lindamente. E, portanto, o Sérgio gostava muito de trabalhar para essas pessoas. E numa rádio local ele não atingia essas pessoas e ficava confinado ao estreito que é a rádio local. Mas temos alguém que luta pela luz, que luta pela cor. É fácil de entender tudo isto que se passa hoje e todo este espírito fala da tribo. E como tal, nada melhor do que uns grandes amigos que passaram por aqui várias vezes e que irão continuar a habitar estes estúdios e estes espaços e principalmente a habitar os palcos e o imaginário de portugueses, espanhóis e quem sabe talvez o mundo. Apesar de ele estar em Lisboa, ele falava para a maior parte das pessoas fora de Lisboa. Porque nós em Alcobaça e outras terras espalhadas pelo país não tínhamos acesso a nada. E nada era a mesma verdade, nos anos 80 era pouquíssima coisa. E então o programa dele dava-nos tudo, porque era realmente a hora em que se ouvia. Era o nosso Google. Exatamente. Na altura em que não havia Google, nem internet, nem nada, ter a hipótese de
Eu digo isto, não separando Lisboa do país real, mas o país real não tinha mesmo nada. Então, sem Lisboa nós conseguimos, eles conseguiam na altura, ainda ter alguns discos e alguma informação fora de Lisboa, havia pouquíssimo. Eu já era, desculpa, logo a primeira coisa que me vem à cabeça era a sua descomunal generosidade. Foi das pessoas mais generosas que nós alguma vez conhecemos. Acompanhado de uma grande humildade. É verdade. Porque ele, para nós e para grande parte das pessoas que gostam de música, é realmente quase um deus, não é? É um guru da música. E nós falávamos com ele e nunca, por alguma vez, ele parecia sempre que estava abaixo. Quem falava com ele não percebia, parecia que ele não tinha noção da importância que ele tinha para todas aquelas pessoas que o ouviam. Como se disse, se um dos discos que criou mais bandas é capaz de ter sido o disco de Velvet Underground, se calhar a pessoa que com o seu trabalho fez com que mais bandas se criassem em Portugal é capaz de ter sido o António Sérgio pela maneira como ele expunha a nova música feita em todo o mundo e precisamente por essa militância em nunca desistir de seguir o seu rumo, o seu caminho. Seguir o António Sérgio era um acontecimento. Foi em 1999, exatamente. Vinil. Sim. Sim, fomos lá entregar os discos. E fomos muito bem recebidos. Sempre bem recebidos. Mas a primeira vez foi exatamente em 99, com o vinil. A primeira entrevista foi entrevista. Sim, foi tão importante para nós ir ao António Sérgio naquela altura como os Jules Holland. É verdade. Ficámos maravilhados com o convite, claro. E que se foi repetindo sempre em cada disco. É verdade. Nós fomos sempre ao António Sérgio em cada disco. No plano de promoção apareceu sempre no programa dele. Eu acho que todas as bandas que num determinado momento passaram pelo aquele lado alternativo tiveram que ser ajudadas, divulgadas pelo António Sérgio. No meu caso, por exemplo, posso aparecer, há uma banda de hip-hop que são os Disposable Heroes of Hypocrisy, que era uma banda dos anos 90, fazia um rap, um hip-hop muito, muito interessante. E foi o Dr. Sérgio que nos mostrou essa banda pela primeira vez, ou seja, completamente fora do seu universo mais característico. E, no entanto, essa banda foi ajudada por ele, porque deu-me a conhecer. Eu conheci os Suede pelo António Sérgio. Foi também. Há uma banda que ainda hoje gosto muito disto, dos Mercury Rev, que lembro de ter sido... Muitas mais aconteceram, mas esta não sei porquê, tenho sempre a recordação que não conhecer a banda e ter sido o António a primeira pessoa a mostrar-me a banda, que depois eu tornei-me um grande fã. Na altura fizemos, tínhamos lançado o disco, o AMFM, em 2004, e como nós íamos lá tocar, e o disco era bastante elétrico e era bastante difícil de transpor para um piano e voz, nós tínhamos uma faixa escondida que se chamava Fácil de Entender, e tocámos esse tema lá. E eu recordo-me que ele ficou contentíssimo com esse tema, e adorava, e depois nós voltámos lá depois, alguns anos depois, e ele ainda se emocionava e chegou a repetir depois essa gravação, que essa gravação existe, que eu sei, dos silêncios. Ele era uma pessoa que gostava muito dos silêncios, sobretudo nos programas dele, a maneira como os silêncios eram interpretados. E a Sónia fez uma interpretação na altura fantástica, e eu recordo-me desse momento específico dele emocionado com aquilo que estava a acontecer ali naquelas quatro paredes. António Sérgio! Depois da Hora do Lobo, veio a Hora do Globo. António Sérgio, Globo de Ouro 99 para Personalidade do Ano da Rádio Portuguesa. Ganhou quem merecia e é dos nossos. Queria agradecer, obviamente, a todos os ouvintes que, ao longo de mais de três décadas, pouco mais de três décadas, em algum momento da vida, tiveram contacto com a minha maneira de fazer rádio, porque creio que, se tiveram contacto, ficaram marcados um pouquinho que fosse por isso. Quando eu recebi o Globo de Ouro, eu era fotógrafo da Caras e a minha função nos Globos de Ouro era fotografar o palco, no Coliseu. E eu, ao contrário dos outros fotógrafos, habitualmente fotografam um palco, eu fotografava o palco mesmo ao lado do camarote presidencial, portanto, fotografava na outra ponta do Coliseu, tal e qual como um sniper com uma 400mm, uma grande teleobjetiva. E colocava mesmo por cima do teleponto para poder fotografar tudo o que era palco, minutos antes ou intervalo antes. O meu editor rompeu o sigilo e veio-me dizer: olha, eu vou-te contar uma coisa muito, muito secreta neste momento,
é o teu amigo António Sérgio que vai ganhar o Globo. Não podes dizer a ninguém, mas é importante, quando for anunciado, tu já sabes onde é que ele está sentado na plateia. Eu recebi uma lista de onde é que as pessoas, os nomeados, estavam sentados, pois não sabia qual era o nomeado que ia ganhar, não é? Mas ele avisou-me, é importante que tu agarres a reação por trás. Eu vou ter um fotógrafo a tentar apanhá-lo pela frente, mas se o outro não conseguir, eu quero essa reação. E então assim foi. Dessa vez eu com grande emoção e a tentar controlar a minha emoção para estar bem para o futuro, não perder o momento, registei aquele momento em que a Ana abraçou o pai na altura, comovidíssima, quando ele recebeu, foi anunciado que era ele que recebia o Globo, e eu estava a tentar conter o meu orgulho, a minha emoção, e ser frio para conseguir registar o momento. Foi muito bonito e acho que nunca vou esquecer isso. Mesmo o ganhar do Globo de Ouro para ele, ele sempre relativizou aquilo e achou que era importante para a música alternativa ter tido essa homenagem, ao fim e ao cabo, pública e esse reconhecimento público. Para mim, aquilo que eu mais gostei foi mesmo a Hora do Lobo, desde sempre, desde que ele começou a fazer o programa na Rádio Comercial, na encarnação Rádio Rock, que eu gostava muito, porque passava... eu acho que aquilo que agora é grande sucesso, na altura passou pela Hora do Lobo como potencial música alternativa. Posso dizer que, por exemplo, os Coldplay começaram a passar na Hora do Lobo, em Portugal. Deve ter sido a primeira vez que os ouvi, foi lá na Hora do Lobo e agora, pronto, é história. A minha relação com o Sérgio era tipo... a mulher diz e o guarda noturno. A gente nunca se encontrava. Eu chegava às 6:30 à rádio e ele chegava às 11 da noite. Portanto, nós nunca nos encontrávamos e comunicávamos por mail e por bilhetinhos. E ele faz anos a 14 de janeiro. E houve um 14 de janeiro que eu dei-lhe a banda sonora do filme Walk the Line, sobre o Johnny Cash, com o Joaquin Phoenix, e a banda sonora tem os temas cantados pelo Joaquin Phoenix e pela Reese Witherspoon. E eu deixei-lhe o CD com uma nota de parabéns. E eu, quando acabava o meu trabalho das manhãs, ia ouvir o programa da Hora do Lobo do dia anterior. E há um dia que ele toca o CD que eu lhe dei. E eu gelei de felicidade. Sempre foi alguém que as bandas podiam contar. Lembro-me mesmo na altura dos Lulu Blind e mesmo agora neste século com os Dead Combo, era sempre alguém com que a gente podia contar. Aliás, com os Dead Combo até começámos a fazer uma coisa que é que quando gravávamos um disco, após as gravações estarem feitas, convidávamos um leque de pessoas para ir ouvir a primeira vez o disco, as gravações, vá. E uma dessas pessoas era o António Sérgio e também a Ana Cristina. Convidávamos sempre para ouvir a primeira audição, vá lá, do disco. É um exemplo para mim de alguém que conseguiu fazer aquilo que gostava de fazer e viver disso. Isso para mim é um grande exemplo. E sempre uma pessoa aberta a novas coisas, porque não, normalmente as pessoas às vezes chegam a uma altura que com a idade se acomodam um bocado, e eu acho que o Sérgio sempre foi uma pessoa que tanto continuou a divulgar nova música, como a passar música antiga que as novas gerações não conheciam, como continuava a encontrar o Sérgio e a Ana Cristina em concertos de malta nova. Basicamente, eu lembro de ainda irmos lá tocar duas vezes ao programa dele, e ele queixava-se muito disso, que era ainda o único, acho que levava discos para fazer programas de rádio, o resto era tudo com o computador, não é? Portanto, esse lado desumano
que a maior parte das rádios tem, né? Que passar playlists e depois ter, no final do mês, ter uma estatística a dizer que são as mais ouvidas. Sei lá, como nos dias de hoje, que a única coisa que conta basicamente são números, né? O pessoal vive na sociedade dos números. Esquece que esses números são pessoas também, que existem pessoas que... Noite Dentro. Rádio Comercial. Dona Sérgio nas horas. Uma segunda tentativa para tentar não dá. John Cage? O micro não está cá inteiro. E a dizer que estamos com falta de água, apesar da voz estar tremente. Ficou muito triste quando a Rádio Comercial achou que a voz dele não se enquadrava no padrão, porque ele dizia, eu faço tudo, eu faço na SIC, estou a fazer continuidade, eu já fiz programas a anunciar fado, eu fiz o Encontro para Dois, o Telefone Toca, o Tic Tac, programa Disque Anúncio, fiz madrugadas, fiz tardes, fiz domingos, portanto, o que é que se passa com a minha voz? Isso foi uma tristeza profunda que o Sérgio teve nesse momento e que custou um bocadinho a ultrapassar essa tristeza, dizerem que a voz dele não servia. Porquê? Por ser uma voz séria? Penso que não foi a questão da voz, foram outros motivos que levaram a essa decisão da Rádio Comercial. É sempre estranho, de repente, algum entendido dizer-te que tu não tens lugar num sítio, não é? Ou que não há espaço para aquilo que tu fazes. E, de repente, deixar-te numa posição em que... O que é que eu faço agora, não é? Claro que não, que deve ser super difícil. Ainda houve ali um tempo de hesitação, para que rádio é que o António Sérgio iria, não é? Eu mal soube, claro, bora lá. Claro que sabendo que a rádio era uma rádio pequenina e era um bocado um sonho, um bocado impossível, era uma coisa um bocado. Então quando ele vem para a rádio, parece que a família se junta toda, percebes? É um bocado, parece que havia muita gente que ouvia era a Radar, ou ouvia a Vox, ou ouvia a MCX-FM, e que não ouvia a rádio onde ele estava, e que às vezes estás com aquilo, uma questão de conforto, às vezes a pessoa depois não... E acho que houve um certo reencontro também. Epá, eu acho que ele percebeu sempre isso. E por isso também sentiu mais... Não se sentiu o tipo esquisito que está ali a fazer um programa esquisito às não sei quantas que ninguém compreende, percebes? Não, ali nós... éramos nós também, e era... E acho que isso também lhe dava assim deu-lhe ali uma nova vida radiofónica. Ele estava a esticar isso. Isso é outra coisa que podemos elogiar. Ele acaba o percurso radiofónico dele, ainda a experimentar coisas novas. E gostei de sentir isso, que não era de repente um deus caído do céu com um ego gigantesco e que arranjem-me lá condições, né? Que é uma coisa muito... As bandas é que são importantes. Nós somos só um veículo e não pôr muito do teu ego no ar. Eu acho que havia... A personalidade era emanava dele, mas naturalmente, ele não a impunha no programa. Ele tinha na Radar um ambiente de trabalho de muito maior cumplicidade do que tinha nos últimos tempos na Rádio Comercial, em que as pessoas que falavam a língua dele, muitas delas já lá não estavam, não é? Embora o Sérgio, pronto, tivesse capacidade de falar de música de muitos estilos e de muitos géneros,
mas não tinha a cumplicidade, sei lá, de um Tiago Castro, de um Pedro Ramos, ou até mesmo da pessoa do desporto à noite, porque a rádio na comercial, e como em todas as rádios, é muito solitária. Portanto, com o advento dos computadores, o desaparecimento dos técnicos, tu tens um técnico para 3 ou 4 rádios e tens a pessoa que está a fazer emissão, se está no ar, e a maior parte das outras rádios estão em pré-gravados. Radar, 11 horas. Há um lado quase solitário, de cowboy solitário no radialista. Sim, mas é uma profissão solitária, não é? Por isso, e o que nós fazemos. E é para tímidos. Eu acho que não pode ouvir discos nem em conjunto. Não consigo. Eu não consigo. Há um trabalho, digamos, sozinho. Quase monástico, não é? Quase monge. E no nosso país, acha-se. Temos aquela ideia muito bacoca de que a pessoa, chegando a uma certa altura, já não pode fazer mais isto. Ou tem que ser diretor, ou tem que ser chefe disto, ou tem que ser... E dá para o eu acho que aí começa uma das grandes confusões do nosso país, que isto não tem nada. Quer dizer, nós temos, se calhar, a sorte de poder desenvolver uma arte que nós conseguimos desenvolver durante uma vida inteira. E vais aprimorá-la, não é? Vais cada vez sendo melhor, que é isso o objetivo. Parece que em Portugal não se cuida muito disso. Pá, tu fazes isto muito bem, mas agora já não. Agora vais mandar nisto tudo, ou vais ser chefe, ou vais ser diretor, ou coordenador. E eu acho que o Sérgio fez muito bem, sempre se manteve à parte dessas coisas. O objetivo e a finalidade nunca foi um cargo de chefia ou um cargo de direção, e sempre foi fazer aquilo que ele sabia fazer melhor. Eu nunca fumei cigarros, não é uma coisa que gosto. E pensei, este gajo tem esta voz como? Então comecei. Antes das emissões, tentava fumar, para ver se conseguia criar aquele tom. Mas não, não fizeram daqueles. Não se repete. Não se repete. Portanto, não. Podias fumar a fábrica da Philip Morris inteira, que nunca lá chegaria. Pessoalmente, tenho uma saudade do ouvir. Era rádio com R grande, assumir a rádio com essa dimensão quase mágica do chamado teatro da mente. Não é de mente, é da mente. Não é? A rádio tem esse lado teatral, tem essa coisa amplifica, quente. O Sérgio já tinha aquelas... Utilizava isso tudo. Utilizava isso de uma forma... A rádio como uma forma de arte, não é? O nosso colega Howard Stern utiliza uma expressão há muito tempo, this is good radio, não é? Que é mágico. Melhor mágico, que isto, a gente não mágico. Pode... A voz, o silêncio, que é muito importante, às vezes... E... Só ouvindo para perceber. A rádio como um filme, não é? Um programa, um filme. Olha um documentário, como tu estás a fazer, construir, não é? Narrativa. Um gajo pode construir o programa diário como se fosse uma história, ou um documentário. Ou não, ou apenas uma trip, ou uma coisa qualquer, ou um devaneio. E eu acho que é aí que entram personagens como António Sérgio. Onde quer que o Lobo esteja, está a fazer listas rebeldes, sinais de fumo. Sim. Que o Sérgio faleceu, fui das primeiras pessoas a chegar à casa dele, porque ele faleceu em casa. E nunca me vou esquecer que uma das primeiras frases que a Ana Cristina me disse, mal abriu a porta, foi: ele viveu como quis. Fumou, comeu e bebeu até ao fim. Fez rádio, que era acima de tudo aquilo que ele queria fazer. Fez a rádio que ele gostava, sempre que o deixaram, que era a cereja no topo do bolo, porque aquilo que ele queria fazer primeiro que tudo era rádio e depois a rádio que ele gostava. E na sua vida privada, sim, fez sempre tudo aquilo que ele gostava, mesmo que aquilo que ele gostava o tenha prejudicado em anos de vida. O Sérgio morre no dia 1 de novembro, mas em abril, acho eu, tinha ido ao médico e estava com problemas circulatórios nas pernas. E o médico disse-lhe: você ou deixa de fumar, ou um dia deste eu vou-lhe amputar um pé, uma perna, porque você está com problemas graves.
E o Sérgio deixou de fumar os 3 maços de tabaco que fumava diariamente e passou a fumar 2. Não é? Se calhar quem tinha aqueles problemas de circulação deveria ter uma alimentação ultra rigorosa, muito, muito bem pensada e tal. O Sérgio, a última refeição que comeu, acho que comeu tipo meio queijo da serra, não é? Portanto, bebeu algum vinho, portanto, fumou os seus cigarros, portanto, sim, fez o que queria. Acho que é muito importante o legado que ele deixa do tal direito à diferença, que não é só o bombástico do direito à diferença, é na realidade a capacidade de poder aceitar as pessoas como são, nas suas várias expressões artísticas, às vezes tão dispares. E era uma das bandeiras fundamentais dele, era a liberdade de pensamento, a liberdade de escolha, o direito à diferença, que é aquilo que muitas vezes que ele dizia. E, na verdade, as pessoas têm direito à diferença. Ainda hoje é algo que eu tento transmitir ao meu filho, ou tento viver na minha própria vida, o direito à diferença das outras pessoas. Levar a rádio mais a sério que tudo na vida. Era quase como se fosse uma missão que ele tinha, quase como se fosse um sacerdócio. E ele conseguia ter uma coisa que eu acho que é única, que é a capacidade de conseguir ligar todas essas músicas e fazer um discurso que muitos achamos mágico e que muitas vezes as pessoas ligavam e diziam: eu ouvi-te, ia no carro e tive que parar e cheguei à porta de casa e fiquei-te a ouvir. Eu acho que isso é a grande magia da rádio, é quando nós conseguimos tocar alguém ao ponto de, mesmo cansado em fim de dia, não desliga o carro porque está a ouvir alguém do outro lado a passar música. Foi com muito gosto que ajudei a prestar uma das últimas homenagens ao Sérgio, numa cerimónia fúnebre na Basílica da Estrela, levando um tema do Shriekback, o This Big Hush, que foi um dos temas que mais me marcou da etapa de rádio em que eu era ouvinte e ele o fazedor de rádio. E estar de repente com toda aquela gente a ouvir uma canção que eu associo muito ao Sérgio foi uma coisa muito emocional, foi como se fosse o seu último programa. Portanto, quando eu soube da morte dele logo no próprio dia, pensei, ora bem, isto vai haver aqui uma avalanche de páginas na web sobre o António Sérgio, um fenómeno como aconteceu quando morreu João de Pio, mas eu tenho de criar também um espaço para lhe prestar a minha homenagem, nem que isto seja para 2 ou 3 pessoas. E a forma mais fácil de o fazer era criar uma página. Primeiro pensei em chamar-lhe o Som da Frente, mas achei que era demasiado pretencioso, e então pensei numa rubrica, e a mais fácil, obviamente, era a Lista Rebelde. E qual era a ideia? Criar um blog, todos os dias, ao longo de 500 dias, colocar um dos temas do Caldeirão da Rebelde e depois parar. Um ano depois, em outubro de 2010, continuavam por aparecer páginas sobre o António Sérgio, não havia nenhuma, como hoje ainda não há nenhuma também. E eu achei, isto não pode acabar aqui e vamos dinamizar isto um pouco. Passei para o Facebook, peguei em algumas gravações que tinha, digitalizei-as e passei-as para o Mixcloud e comecei a disponibilizar isso para toda a gente. Entretanto, fui contactado por outras pessoas que me disponibilizaram cassetes e gravações digitais. Entretanto, apareceram também umas páginas no Facebook, mas não necessariamente páginas web. E o que é muito estranho, porque com a legião de fãs que ele tinha, não terem aparecido páginas dedicadas ao próprio António Sérgio. É muito estranho. Também referiu o facto de se ter dado o nome do estúdio, um estúdio da atual, enfim, antena de rádio da RTP, Antena 3, porque a RDP, a Difusão Portuguesa, já não existe. Acho que foi uma boa ideia. E que o legado dele seja mantido para as gerações futuras. Nós vermos um ícone, um ídolo da nossa juventude transformado num amigo e um colega de trabalho. E isso aconteceu com o Sérgio. No fundo, fazemos parte todos do mesmo universo. E mesmo estando em rádios diferentes, nós sempre sentimos
Eu, o Álvaro Costa, o Henrique Amaro, o Nuno Galpin, que na altura estávamos na Antena 3, sentíamos que a nossa parte que nós fazíamos da Antena 3, de alguma forma, continuava depois na rádio comercial, mais tarde, com o António Sérgio. Se eu tiver que reduzir tudo a um fator determinante para o que foi a minha vida, tenho que reduzir ao António Sérgio. Eu não estaria com certeza aqui se não fosse pelo Sérgio. E também um pouco, obviamente, pelo Luís Filipe Pares, mas... Fomos as poucas pessoas que conseguimos, fomos emblemas, fomos emblemáticos, pelo menos naquela estação. Que ajudou toda uma geração que andava à deriva e sem escolha. Epá, para mim é um ídolo. É, para mim, pronto, tirando o meu pai e o meu filho, que são da minha família, é das pessoas que eu mais gostei. E gosto. Eu sou uma pessoa muito grato e, essencialmente, sou muito grato tanto ao meu pai como à Ana, que é como se fosse a minha mãe, porque me educou, pela educação, pelos modos, pelo que me passaram, essencialmente. Era o meu melhor amigo, nunca mais vou ter outro igual. Eu acho que ele já fez tanto que acho que já é qualquer coisa de muito gratificante e de magnífico saber que houve alguém que tocou a vida de tanta gente daquela maneira. Que ele conseguiu o essencial, que foi ser feliz no sentido de ganhar a vida a fazer aquilo que lhe dava prazer. Eu a brincar, eu digo que o Sérgio foi responsável por eu me ter portado bem muitas noites, porque eu parava a chamada curtição para à uma da manhã estar em casa religiosamente a ouvir o Rotação. E, portanto, aí eu era obrigada a portar-me bem e chegar a casa mais cedo. É muito difícil ser independente em Portugal. É mesmo muito difícil e penso que muitas vezes o Sérgio não foi bem tratado, até pela forma como ele depois foi passando de estação em estação. Acho que há aqui uma facção de pessoas que fica ali entre a Rua da Rosa e não sei bem o quê, que tem alguma dificuldade em assumir que o meu pai trabalhou Modern Talking, que o meu pai trabalhou Thompson Twins, que o meu pai trabalhou, que o meu pai gostava de ABBA. Se estivesse entre nós fisicamente, o Sérgio divulgaria bandas que de facto são bandas que hoje são do agrado das pessoas que ainda gostam do rock. E muitas vezes estou a ouvir uma banda naquela e esta banda eu conhecia porque o Sérgio a passou. Portanto, isso é muito importante e é uma raiz que nunca me vai sair. Não existir uma voz, uma cara e um gosto acaba por tornar esta maneira de descobrir música muito pouco confiante. Acho que esta é daquelas memórias que merece ser preservada porque... É uma memória com futuro, não é uma memória do passado. O António Sérgio era realmente o grande senhor da rádio. Tenho saudades dele. Acho que era uma pessoa que eu gramava de continuar a encontrar. Multiplica a pulsação, arrepio, sensação de um coro, 10 mil homens num universal refrão. Guerreiro, mensageiro, lyricista, poeta de rua, faminto como um lobo numa sexta-feira sobre a influência da lua. Nobres partituras, sagradas escrituras, face à dura realidade, a mãe de todas as estruturas. Procuras, triunfo a todo custo, mesmo com mau exemplo. Com a própria vida guardamos a chave, guardiões do templo. Assistimos durante uma década ao enterro da indústria, apostando em muita merda, cagando na boa música. Mutantes urbanos encerrados numa sala acústica, licantropia poética, sincronia e entre a mente e a música. Purificação quando recito, desencarno o corpo em espírito, evaporo-me, giblo maldito como um livro proibido. Poderia ter sido redator do apocalipse bíblico. Viajo como fluido no calendário cósmico, invisível como um sopro mágico. Arrepio cadernos tridimensionais que fecham com um ritmo obcecado em queda num buraco negro infinito. Tacto de contacto elevado ao transe máximo. Mundo raso é instinto como um impacto no Cretáceo. A escrita em feitiça como bruxaria. Um ciclo sou comido pelo fogo em autoestímulo. Sinto-me, elevo-me ao extremo, o tempo leva-me. Desafio o ritmo com o ritual, entrego-me. Dentro de mim acha tempestade e persegue-me. Escapo-me, camuflação da sua pele. Sinto-me, elevo-me ao extremo, o tempo leva-me. Desafio o ritmo com o ritual, entrego-me. Dentro de mim acha
a tempestade e persegue-me. Escapo-me como a voz e som da sua pele. Eu vi os animais como mímicos, rituais de índios em sítios paradisíacos, onde de noite e de dia a maresia das ondas vem e segue-me. Escapo-me como a voz e som da sua pele. Passei além do corpo físico, eu multiplico-me e sinto que achei o portal da dimensão verbal. Vaporizo-me, único magnífico na mente. Abri o coração em direção ao som nascente.